Desejo-vos muito amor e muita felicidade no vosso dia tão especial. Tens a mesma felicidade que eu tive no dia que encontrei o teu pai. Amo-te muito. Até hoje te ajudei muito. Sabes que podes contar com a mamãe e o papá. Tu serás sempre, sempre, a nossa razão de viver. Amamos-te muito. Ser feliz, meu amor. Para trás e vejamos um grande caminho, feliz, cheio de amor e carinho e as boas lembranças para recordarmos sempre. Amo-te muito e te espero para o nosso grande dia maravilhoso, amor da minha vida. Serve esta aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Meu filho Emanuel e Cátia, minha nora, estou aqui para desejar que sejais muito felizes. Daqui para a frente a vida depende de vós, mas qualquer coisa que vós precisais, cá estou eu, para vos apoiar. Emanuel, é para te dizer, e Cátia, fico muito feliz com este dia, que vocês sejam sempre muito felizes. Se precisarem de qualquer coisa, nós estamos sempre aqui para apoiar nos bons e maus momentos da vossa vida e que sejam sempre muito felizes. Amo-te muito, filho. Thank you.
Cata, sejas bem-vinda à nossa família. Irmão, desejamos o melhor do mundo e gostamos muito de ti.